Moçada, mais um programa sem alambrados pela sua Lagoa TV, direto aqui de novo do galpão do meu amigo Duda, um baita cara, um baita parceiro, pai de três guris bem gaúcho e um deles está aqui do meu lado agora, que é o João Pedro. O João Pedro tem uma história bárbara aí do camperismo no lombo do cavalo, com laço comprido, e tem uma história que está se criando e sendo formatada. Quem me disse, inclusive, não foi ele, não foi o pai dele, foi o professor dele, o Clayton, do talento desse guri. Ele tem um talento que tem se destacado perante os outros, não menosprezando ninguém, mas o talento dele está aflorando mais do que normal. É a tendência que a gente tenha daqui a um tempo, pessoal, um gaiteiraço, que já é, mas um gaiteiraço de renome, de mão cheia, para tocar por esse Rio Grande e fora dele. Como é que tá, João Pedro, velho? Tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo bem. Cara, nosso objetivo aqui é saber o que que tu... Onde é que tu já levou essa gaitinha aí? E quais os rodeios que tu já sapecou um troféu aí? Tu pode me dizer alguns? Ah, eu levei pra vários rodeios, festivais. Charqueadas, tenho dois, três prêmios já. Santo Antônio tem um. Primeiro, tem algum? Tem dois. Aonde é que foi, João Pedro? Foi em Charqueadas... E Santo Antônio, tem três. E quando é que tu começasse a descobrir a tua vocação pela gaita? Quando é que tu começou? Foi quando veio esse projeto do Borghetti pra cá? Ou tu já tinha esse interesse antes, aí, João Pedro? Não, desde pequenininho eu já tinha interesse pela gaita. E quando veio o projeto, tu juntou a fome com a vontade de comer, né? Tu já gostava, aproveitou o projeto ali da fábrica de gaiteiros e tu entrou com essa cordiona aí e tá encantando todo mundo. Tchê, eu não quero conversar muito contigo. O que eu quero é que tu toque. Toca uma bem ajeitada que tu goste, João Pedro. Barbaridade, que beleza, gente. O talento do João Pedro é fora de série, não dito por mim, que não conheço muito do instrumento, mas dito por quem conhece, pelo Clayton, por outros gaiteiros que já me falaram bem desse guri. E é com toque de cordiona que o programa Sem Alambrados vai se despedindo de vocês. Toda semana, um programa novo, trazendo um pouco da cultura, trazendo um pouco do viver do gaúcho no nosso estado. É com grande prazer que eu convido a todos vocês a acessarem a TV Lagoa, a Lagoa TV, e assistirem um programa Sem Alambrados. E eu me despeço desse jeito e agradecendo ao João Pedro. Sapeca mais uma aí, meu nego velho.